A Jornada da Perseverança, Salvação da Alma. Olá, bem-vindo ao Arte e Versículos. Bem-vindos a um momento especial de inspiração e reflexão. Queridos irmãos, vivemos em um mundo repleto de desafios, testes e tribulações. A vida, muitas vezes, nos coloca diante de caminhos árduos e encruzilhadas difíceis. É nesse contexto que nos deparamos com as palavras inspiradoras do Senhor, registradas em Lucas 21, versículo 19, é pela perseverança que vocês salvarão as suas almas. Hoje, vamos explorar a profundidade e a importância da perseverança em nossa jornada espiritual. Perseverar não é simplesmente suportar, mas é avançar com coragem, apesar dos desafios. É manter-se firme na fé, mesmo quando os ventos contrários sopram forte. A salvação das almas não é uma corrida de curta distância, mas uma jornada de resistência e fidelidade. A perseverança é a trilha que nos conduz através das montanhas e vales da vida, guiando-nos em direção à presença divina. A perseverança não é uma mera virtude, é uma ligação profunda com a esperança e a fé. Quando persistimos, não apenas enfrentamos desafios, mas crescemos em nossa relação com Deus. A alma é o epicentro da nossa essência espiritual, e sua salvação é o objetivo supremo. Ao perseverar, protegemos e fortalecemos esse núcleo espiritual. Em nossas vidas cotidianas, enfrentamos desafios que testam nossa paciência, fé e amor. A cada desafio superado com perseverança, nos aproximamos da promessa divina. Relacionamentos exigem perseverança. Ao praticar o perdão, a compaixão e a paciência, refletimos o caráter de Cristo. Salvar nossa alma também significa cultivar relacionamentos saudáveis. A desesperança muitas vezes tenta nos envolver, mas a perseverança é o antídoto que nos mantém firmes. Ao permanecermos esperançosos, manifestamos a vitória que está em Cristo. Amados, a jornada da perseverança é árdua, mas é nela que descobrimos o verdadeiro significado da salvação. Ao perseverarmos, não apenas enfrentamos desafios, abraçamos a promessa divina de uma vida plena em Deus. Que, ao enfrentarmos as tempestades da vida, possamos lembrar que é pela perseverança que salvaremos nossas almas. Que a graça do Senhor nos sustente e nos guie, agora e sempre. Amém. Vamos fazer uma oração? Querido Deus, nosso Pai Celestial, hoje, diante de Ti, reconhecemos a importância da perseverança em nossa jornada espiritual. Sabemos que, muitas vezes, a estrada é difícil, e os desafios parecem insuperáveis. No entanto, confiamos na Tua promessa de que é pela perseverança que alcançamos a salvação das nossas almas. Senhor, fortalece-nos para enfrentar os desafios diários. Dá-nos a coragem de persistir diante das adversidades, a fé para confiar em Ti quando tudo parece perdido e a esperança que transcende as circunstâncias. Que a perseverança não seja apenas uma virtude que exibimos, mas uma expressão profunda da nossa confiança em Ti. Que, ao perseverarmos, cresçamos em amor, fé e maturidade espiritual. Senhor, pedimos especialmente por aqueles que estão enfrentando provações extraordinárias. Que a Tua graça os sustente, e que a promessa de salvação resplandeça em seus corações. Que a nossa busca por Ti, através da oração e da comunhão contigo, seja constante. Guia-nos pelo caminho da perseverança, guardando nossos corações e mentes em Cristo Jesus. Agradecemos, Pai, pelo dom precioso da salvação e pela oportunidade de perseverar em Tua presença. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, encha nossos corações e nos conduza nos dias mais desafiadores. Tudo isso pedimos em nome do Teu amado Filho, Jesus Cristo. Amém. Obrigada por nos acompanhar e até a próxima.